Fonte és de toda bênção, vem meu canto inspirar tua misericórdia plena. Quero em alta voz louvar. Ensinai-me um novo canto.
Estamos no ar. Perfeito. Então, uma boa tarde para quem estiver de tarde, uma boa noite para quem estiver de noite e um bom dia para quem estiver de manhã assistindo essa nossa conversa de hoje aqui. Mo Martins, aqui em Seattle, do estado de Washington, nos Estados Unidos. Mais uma vez, um prazer enorme estar com vocês e quero reconhecer aqui a presença virtual do presidente Pedro Jorge Penha, meu irmão e presidente do Templo do Rio de Janeiro, e que muitos de vocês conheceram, quem mora em Vitória, foi presidente de estaca, pessoal que morou no Pará e Amapá, deve lembrar dele, os mais antigos devem lembrar dele como presidente da Missão Belém. Então, ele nos honra com a sua presença, aquele sorriso dele lá, que é característico. Olha, essa semana nós temos, então, a Semana Santa. E é interessante que, inclusive, tive alguns artigos, aqueles de vocês que leem o Deseret News, o jornal que é de propriedade da igreja, mas viram alguns artigos falando disso, que o termo Semana Santa raramente era mencionado na Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias, nos últimos 60 anos. Mas agora estamos começando a falar mais, Semana Santa. Hoje, o tradicional Domingo de Ramos, que seria o dia em que a celebração do dia em que o Salvador entrou em Jerusalém, a entrada triunfal, e as pessoas então com ramos ou com folhas de palmeira, né, folhas de coqueiro, né, então daí o Domingo de Ramos gritando Hosana, Hosana, que significa salve, nos salve, nos salve. E Jesus entrando montado num jumento, conforme havia sido profetizado, de que o Messias ia entrar como não como um rei conquistador, mas como alguém humilde, montado num jumentinho. E é isso que essa celebração nos recorda. Logicamente, essa semana temos a sexta-feira, que nós chamamos de Sexta-feira Santa, ou Sexta-feira da Paixão. Seria a celebração do dia em que Jesus Cristo sofreu no Jardim do Getsêmani e na cruz, no caso, sexta-feira passou na cruz, Getsêmani na quinta noite, onde ele foi traído, mas onde ele sofreu, também sofreu pelos pecados do mundo, tanto no jardim como na cruz. E no domingo que vem, então, domingo de Páscoa, nós vamos falar da ressurreição. E eu tenho algo especial também para relembrar. A maioria de vocês são tão bem embasados nas escrituras sobre a expiação de Jesus Cristo, sobre a ressurreição. E o que eu gostaria de fazer hoje e no próximo domingo é só rever algumas escrituras e trocar algumas ideias aqui. E se vocês tiverem comentários para fazer, eu quero, em primeiro lugar, começar com algo que vai ser meio chato para muitos de vocês aí, tá? Porque vocês são profundos conhecedores. Mas é possível que, entre aqueles irmãos e irmãs que estão nos assistindo, possam ter alguns que são membros relativamente novos da Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias. Uma das coisas que eu lembro, quando eu era um membro, um recém-converso, recém-converso que estou falando aí de 5, 6, 7, 8 anos de igreja, é que eu não entendia muito bem essa questão da queda de Adão e Eva e da expiação de Jesus Cristo. Eu entendia, Adão e Eva caíram, né, comeram do fruto proibido, né, do fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal, e foram expulsos do Jardim do Éden, e Jesus Cristo então veio para eliminar aquela queda de Adão, os efeitos da queda de Adão. Isso eu entendia, mas eu não entendia realmente peraí, como é que é o negócio? Por quê? Por como? De que jeito? Então, eu gostaria de começar, em homenagem àqueles irmãos e irmãs que são relativamente novos membros da Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias, relembrando, então, tá, o porquê. O porquê de uma expiação. Então, em primeiro lugar, vocês devem lembrar, por isso que já ouviram a escritura, em que
Deus menciona, isso está lá em Moisés, na Pérola de Grande Valor, Moisés, capítulo 1, versículo 39, que ele diz que eis que esta é minha obra e a minha glória, levar a efeito a imortalidade e a vida eterna do homem. Tudo ok? Tudo bem até aí? Tudo bem. Então, é um pai amoroso. Como eu sempre lembro, olha, Deus é um pai perfeitamente amoroso. Então, como todo pai, ele quer o melhor para os seus filhos e filhas. Então, ele organizou esse plano, ele organiza esse plano. O que nós estamos passando aqui não é a primeira vez que ele está fazendo isso. Mundos, de acordo com o que ele falou para Moisés, mundos incontáveis para nós, seres humanos mortais, mundos incontáveis já passaram por essa experiência. Agora é a nossa vez. Então, começa pelo seguinte, olha, para que nós pudéssemos, filhos e filhas de Deus, em espírito, tá, lá nessa existência pré-mortal ou pré-existência, nesse ambiente, na presença de Deus, o Pai, de nossa Mãe Celestial, para que nós pudéssemos ser como Deus, nós precisávamos ter corpos, corpos, tá, de carne e ossos. Nós tínhamos corpos. Mas o que nós entendemos pelas revelações dadas a profetas modernos é que aqueles corpos que nós tínhamos lá eram de uma matéria, de uma natureza diferente. Eram corpos, tá? Com cabeça, com olhos, cabelo, mão, pé, braço, tudo, tá? Mas eram corpos de uma matéria diferente. Uma matéria que o profeta Joseph Smith, só aqui, olha, eu não tô inventando nada, não. Só para você botar nas suas anotações aí, tá? Doutrina e Convênios, seção 131, tá? Doutrina e Convênios, seção 131, versículos 7 e 8. Doutrina e Convênios, 131, 7 e 8. O profeta Joseph Smith ensinou o seguinte: não existe algo como matéria imaterial. Todo espírito é matéria, mas é mais refinado e puro, e só pode ser discernido por olhos mais puros. É mais refinado ou puro e só pode ser discernido por olhos mais puros. Não podemos vê-lo. Mas quando o nosso corpo for purificado, veremos que ele é todo matéria. Muito bem. Então, baseado nisso, nós para termos esse corpo, tá, tangível de carne e ossos, nós precisamos receber esse corpo através de um nascimento numa terra. Agora, Deus, nosso Pai, é perfeito. Tudo o que Ele faz é perfeito. Todas as obras das mãos dele são perfeitas. Então, para Ele organizar um mundo, organizar um planeta, Ele organiza da única maneira que Ele pode, que é perfeito. É perfeito, tudo que Ele faz é perfeito. Então, o que Ele faz é o seguinte: eu estou fazendo um resumo bem, sabe, bem, bem simplesinho aqui. Ele organiza a Terra perfeita, pega dois dos espíritos mais brilhantes, tá? Daqueles nobres e grandes que nós lemos lá no livro de Abraão, na Pérola do Grande Valor, tá? Um espírito masculino e um espírito feminino. Organiza corpos, corpos de carne e osso para esses dois espíritos, os coloca nessa terra perfeita que ele organizou, e aí dá a eles, sem eles entenderem bem, mas dá a eles uma designação que é de degradar, reduzir essa terra de perfeita para imperfeita. Então, para fazer isso, ele simplesmente faz ele usa um procedimento que é o seguinte: ele dá dois mandamentos para eles. Mandamentos que são mutualmente exclusivos, ou seja, para cumprir esse aqui, eu tenho que quebrar aquele ali. Ou se eu quiser cumprir esse mandamento aqui, eu tenho que quebrar aquele outro. Então ele deu mandamentos para nossos primeiros pais, Adão e Eva, dois dos espíritos mais nobres e mais inteligentes que ele tinha. Esses mandamentos foram, então, de frutificar, multiplicar, encher a terra e de não partilhar do fruto daquela árvore, do conhecimento do bem e do mal. Graças ao livro de Mórmon, tá? Nós entendemos, e nós já falamos sobre isso semanas atrás, o profeta Leí, ou Lerre, alguns mais antigos lembram do nome antigo,
ensinou que se eles não tivessem comido do fruto, tá, todas as coisas teriam continuado da mesma forma como estavam quando foram criados. E eles não, Adão e Eva, não teriam tido filhos. Então, em outras palavras, para que eles pudessem cumprir o mandamento de frutificar, multiplicar e encher a terra, eles tinham que comer do fruto daquela árvore. Se eles quisessem não comer do fruto da árvore, se eles decidissem não comer do fruto da árvore, eles não iam cumprir o mandamento de frutificar, multiplicar e encher a terra. Ou seja, em outras palavras, seja como fosse, o processo incluía que Adão e Eva tinham que ser expulsos daquele jardim. Agora, tu tem que tomar cuidado com uma coisa. Antes disso acontecer, o Senhor deu para eles, domínio sobre a terra. Esse planeta aqui deu para eles, é seu. Então, em outras palavras, quando eles foram expulsos do jardim do Éden, era aquele negócio: olha, pega tuas bugigangas todas aí, pega tua bagagem toda e vai embora daqui. Ora, a bagagem deles incluía o planeta Terra. Então, não apenas Adão e Eva saíram daquele estado perfeito e viram para um estado imperfeito, mas o planeta inteiro veio para aquele estado imperfeito. Para que pudéssemos ter, então, o andamento do plano de salvação. Agora, antes de o Senhor organizar essa terra, ele já havia feito um convênio com os outros membros da deidade. O Filho, que era Jesus Cristo, ou Jeová, como era conhecido naquela época, e com o Espírito Santo, cuja identidade nós, não, no momento, não temos conhecimento. E o acerto era que, olha, quando Adão e Eva caíssem, eles iam providenciar um Salvador. E esse Salvador iria fazer duas coisas. Uma, ele iria anular os efeitos da queda, tá? Anular os efeitos da queda. E segundo, tá? Ele iria também pagar pelos pecados de toda a humanidade. Ou seja, a lei exige, e aí nós vamos para o livro de Mórmon, tá? Aí nós vamos para o livro de Mórmon. A lei exige, existem certas leis que são eternas, tá? E as leis eternas exigem, tá, que haja um pagamento, tá? Alguém tem que pagar por isso. Então, em Alma capítulo 42, tá? E eu dei uma lista de escrituras para o irmão Valfrido, e agora eu já estou, como dizem os americanos, tô jogando uma bola curva para ele. No beisebol tem essa bola curva, tá? E no futebol seria, eu estou fazendo uma finta aqui, né? Fazendo aquela jogadinha que você fala, tô botando você aqui, uma coisa que você não estava esperando fazer, e eu não tinha colocado essa passagem aqui, mas olha. Em Alma capítulo 42, nós vemos então aqui, olha, em versículo 9, como a alma nunca poderia morrer e a queda havia trazido toda a humanidade, tanto uma morte espiritual como uma física, isto é, foram afastados da presença do Senhor, era necessário que a humanidade fosse resgatada dessa morte espiritual. Esse é o papel de Jesus Cristo, de nos resgatar do poder da morte física, tá? Daquela morte que o nosso corpo é enterrado, e da morte espiritual, que é o afastamento da presença do Senhor. Para nós podermos retornar à presença do Senhor, nós temos que pagar, tá? Temos que pagar pelos nossos pecados. Mas nós não tínhamos condição de pagar pelos nossos pecados. Tá? Isso é uma coisa que o ser humano mortal não tem condição de fazer isso. Então, versículo 14 e 15, ainda é Alma capítulo 42, versículos 14 e 15. Tá? Assim vemos que toda a humanidade se encontrava decaída e estava nas garras da justiça, a justiça eterna. Sim, da justiça de Deus, que a condenara a ser afastada de sua presença para sempre. Ora, o plano de misericórdia não poderia ser levado a efeito se não fosse feita uma expiação. Alguém tem que pagar por isso. E aí, a alma aqui então diz: portanto, o próprio Deus expia os pecados do mundo para efetuar o plano de misericórdia, para satisfazer os requisitos da justiça, a fim de que Deus seja um Deus perfeito, justo e também um Deus misericordioso. Ou seja,
Alguém tem que pagar pelo pecado. Então, se nós não temos condição de pagar pelos nossos pecados, e seres mortais, imperfeitos, não tem como, então, o próprio Deus, Deus o Filho. Isso não é um conceito novo. Na realidade, o profeta Abinadi já havia pregado a mesma coisa. Tá? Ele ensinou. Em Mosias capítulo 15, Mosias capítulo 15, começando no versículo 1, Abinadi lhes disse: quisera que compreendesses que o próprio Deus descerá entre os filhos dos homens e redimirá o seu povo. E porque ele habita na carne, será chamado filho de Deus. E havendo sujeitado a carne à vontade do Pai, sendo o Pai o filho. O Pai é porque foi concebido pelo poder de Deus, e o filho por causa da carne, tornando-se assim o Pai e o Filho. Eles são um Deus, sim, o próprio Pai eterno do céu e da terra. E assim a carne, tornando-se sujeita ao Espírito, ou o Filho ao Pai, sendo um Deus, sofre tentações e não cede a elas, mas sujeita-se a ser escarnecido e açoitado e expulso e rejeitado por seu povo. Vou pular aqui para o versículo 7. Desse modo será conduzido, crucificado e morto, a carne sujeitando-se à morte, a vontade do filho sendo absorvida pela vontade do pai. E assim rompe Deus as ligaduras da morte, havendo conquistado a vitória sobre a morte, dando ao filho o poder de interceder pelos filhos dos homens. E havendo ascendido aos céus, tendo as entranhas cheias de misericórdia, e estando cheio de compaixão pelos filhos dos homens, interpondo-se entre eles a justiça, havendo rompido as ligaduras da morte, tomado sobre si as iniquidades e as transgressões deles, e havendo-os redimido e satisfeito as exigências da justiça. Então, o que é que ele está dizendo aqui? Olha, é o seguinte, olha, os efeitos da queda de Adão e Eva, tá? Jesus Cristo tomou sobre si, tá, a responsabilidade de anular aqueles efeitos. Isso é o que nós vamos falar no domingo que vem sobre a ressurreição. Agora, tem a questão dos nossos erros, nossos pecados individuais. Adão e Eva quebraram o mandamento. Deus deu o mandamento: não coma desse fruto. E eles comeram do fruto. Alguém tem que pagar por isso. Jesus Cristo vem e paga por isso. E não apenas isso. Os nossos pecados, os nossos erros, as nossas besteiras, que todos nós temos. Podemos não gostar de admitir isso publicamente, mas todos nós temos culpa no cartório. Jesus Cristo, isso que a Nath falou, ele fica entre nós e a justiça divina. E todas as pauladas, todos os açoites, tá? Todas as consequências, todas as punições da justiça eterna, da justiça divina, caem sobre ele e não sobre nós. E ele diz: olha, contanto que vocês tenham fé em mim, se arrependam e guardem os meus mandamentos, eu tomo a surra que vocês e precisariam tomar. Por isso nós chamamos ele de Redentor, porque ele pagou pelos nossos erros. Os erros passados, os erros presentes e os erros futuros. Não gostaríamos de ter erros no futuro, mas infelizmente ainda somos imperfeitos. E é isso, irmãos e irmãs, que nós estamos celebrando, tá, nessa Semana Santa. É isso que o mundo cristão, tá, boa parte do mundo cristão, não entende. Tanto que, entre muitos, aí, ah, mas olha, o que tem demais? Aí foi crucificado, mas tanta gente, romanos crucificaram tanta gente. Lá, em outros lugares do mundo, tinha crucificação também. O que tinha de especial nisso daí? Tinha de especial era isso. E essa é uma verdade, irmãos e irmãs, que muitos cristãos pelo mundo afora não entendem. Jesus Cristo não era como eu e você. Jesus Cristo não era como eu e você. Às vezes eu dizia para os meus alunos lá na BYU, olha, Jesus Cristo não era um ser humano
Jesus Cristo era um ser divino. De onde você tirou isso daí? Calma, calma. Mas, olha, homem, livro de Mórmon. Livro de Mórmon. Lembra lá do testemunho de Amuleque, lá no livro de Alma. Tá? Então, Amuleque fala que o seguinte, olha. Eles assim, eu estou em Alma, capítulo 34. Muitos de vocês aí, professores de seminário, de instituto, aí já sabem onde eu estou. Alma, capítulo 34. Isso é o testemunho de Amuleque sobre a expiação de Jesus Cristo. E Amuleque coloca da seguinte forma, o que o profeta Joseph Smith traduziu, Alma 34, começando no versículo 12. A lei, porém, requer a vida daquele que cometeu o assassinato. Portanto, nada pode haver a não ser uma expiação infinita que seja suficiente para os pecados do mundo. Assim sendo, é necessário que haja um grande e último sacrifício. E aí haverá, ou melhor, é necessário que haja um fim para o derramamento de sangue, e então será cumprida a lei de Moisés. Sim, será totalmente cumprida, cada jota e tio, nada se omitirá. E aí, Alma capítulo 34, versículo 14. E eis que este é o significado total da lei. Cada ponto indicando aquele grande e último sacrifício. E aquele grande e último sacrifício será o Filho de Deus. Sim, infinito e eterno. Agora, eu tô lendo fora da sequência aqui. Agora do versículo 14, eu vou voltar para o versículo 10, que ele fala desse último sacrifício. Ele diz, é necessário, Alma 34, 10, que haja um grande último sacrifício. Não, não um sacrifício de homem, nem de animal, nem de qualquer tipo de ave, pois não será um sacrifício humano. Deverá, porém, ser um sacrifício infinito e eterno. Daí o testemunho de Alma Filho e o testemunho de Abinadi. O próprio Deus veio à terra e sofreu esse sacrifício, se ofereceu como sacrifício. Como eu disse, muitos no mundo cristão, cristãos, Jesus Cristo, não entendem a divindade de Jesus Cristo. Não entendem a divindade. Quando Jesus Cristo nasceu lá em Belém, aquele bebezinho, aquele bebê era parte Deus. Ou seja, ele tinha uma mãe mortal, Maria, mas tinha um pai perfeito e imortal, Elohim, nosso Pai Celestial. Não me pergunte como, não sabendo. E não é o caso. Mas o fato é que ele era, desde o nascimento dele em Belém, um Deus em vida. Um Deus que parecia ser um ser humano, mas não era. Ele era um ser divino. Mas tinha um corpo como o nosso, de carne e sangue. Um corpo que sentia dor. Um corpo que podia ficar doente. Tá? E um corpo que podia se sujeitar à morte. Agora, ele tinha, como sendo parte Deus, tá? O DNA celestial dele, ele tinha poder sobre a morte. Ele tinha poder sobre a morte. Então, Jesus Cristo não foi morto na cruz. Ele entregou a vida dele na cruz, como um sacrifício. Um outro ponto disso daqui é algo que também não é muito bem compreendido para alguns. Nesse processo de redenção, nesse processo de expiar pelos pecados, algo mais tinha que acontecer, que era o seguinte, olha só. Quando Adão e Eva foram expulsos do jardim, tá? Eles não tinham mais todas aquelas regalias celestiais que eles estavam gozando quando estavam no jardim. Não sabemos exatamente como que eles viviam no jardim. Os registros, as escrituras que nós temos, não nos dão detalhes. Quanto tempo eles ficaram lá? Como é que era a vida lá? Sabemos que era tudo perfeito. Agora, o que é perfeito?
O que é uma flor perfeita? O que é um animal perfeito? O que é uma grama perfeita? O que é um corpo perfeito? Como é que eram os corpos de Adão e Eva? O corpo perfeito? Nós não temos lembrança disso. Nós lembrávamos do corpo. Nós não lembramos do corpo de nosso Pai Celestial, de nossa Mãe Celestial. Então, mas sabemos o seguinte, que eles perderam toda aquela luz, aquela glória que eles desfrutavam lá no jardim. E como Adão e Eva tinham corpos que foram criados ou organizados do pó da terra, lembra lá em Gênesis, em Moisés, foram criados do pó da terra, de materiais existentes na terra. Agora é o seguinte, olha, quando Lúcifer esteve lá e ensinou para Adão e Eva uma coisa que ele não estava autorizado a ensinar, e foi exatamente o que aconteceu. Lúcifer entrou no jardim, foi permitido a ele que entrasse no jardim, e ele foi lá e, sem autorização, sem autoridade, ele ensinou para, primeiro, para nossa, para nossa mãe Eva, tá? A necessidade de ela partilhar daquele fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal, comer daquele fruto. Lúcifer não tinha autorização para ensinar aquilo. E por isso ele foi amaldiçoado. Ao ser amaldiçoado, tá? O Senhor declarou que dali em diante ele iria rastejar sobre o seu ventre e queria comer pó todos os dias, sua vida. Ele ia se alimentar de pó. Ah, e os corpos de Adão e Eva eram feitos do quê? É, de pó. E nisso entendemos que Adão e Eva então estavam sujeitos ao diabo, sujeitos a Lúcifer, quando foram expulsos do jardim. Mas, Martim, de onde você tirou isso? Mas olhe, voltando lá no livro de Mórmon, lembra lá, segundo Nefe, capítulo 9, nós tivemos lá, olha aqui, ó. Aqui, olha, Jacó ensinou isso, tá? Segundo Nefe, capítulo 9, tá? Versículo 8. Ó, sabedoria de Deus, sua misericórdia e graça. Pois eis que, se a carne não mais se levantasse, se não houvesse uma ressurreição, nossos espíritos estariam à mercê daquele anjo que caiu da presença do eterno Deus e tornou-se o diabo, para não mais se levantar. E nosso espírito deveria tornar-se como ele. E nós nos tornaríamos diabos, anjos de um diabo, a fim de sermos afastados da presença de nosso Deus e permanecemos com o pai das mentiras, em miséria, como ele mesmo. Sim, como aquele ser que enganou nossos primeiros pais, que se transformou quase em um anjo de luz e incita os filhos dos homens a combinações secretas de crimes e toda a sorte de obras secretas de trevas. Oh, quão grande a bondade de nosso Deus, que prepara um caminho para nossa fuga das garras desse terrível monstro. Sim, aquele monstro, morte, inferno, que eu chamo morte do corpo e também morte do espírito. Podia ler um pouco mais aqui de 2 Nefe 9, mas eu vou ficar por aqui, tá? Vou ficar por aqui. O ponto, então, é o seguinte: nesse processo, tá? Jesus Cristo foi e se colocou, tá? O nosso resgatador. É como se ele fosse para Lúcio e disse: olha, deixa esses bilhões e bilhões e bilhões de pessoas livres e eu tomo o lugar deles. E você pode fazer o que quiser comigo. Só que ele fez o que quis com ele, mas não o venceu. Tá? E por não o vencer, Jesus ganhou a vitória sobre o diabo. Vamos voltar nesse ponto daqui a pouquinho, mas deixa eu ler para vocês aqui agora alguns de vocês já leram isso muito tempo atrás, muitos anos atrás, o que o Elder James Talmage, foi um apóstolo da igreja no início do século XX, ele escreveu o seguinte a respeito do que Jesus Cristo fez. Naquela hora de angústia, ele está falando sobre o jardim do Getsêmani. Naquela hora de angústia,
Cristo enfrentou e venceu todos os horrores que Satanás, o príncipe desse mundo, poderia infligir. A espantosa luta relativa às tentações que sucederam ao batismo do Senhor foi superada e eclipsada por essa suprema disputa com os poderes do mal. De alguma forma verdadeira e terrivelmente real, ainda que incompreensível para o homem, o Salvador tomou sobre si mesmo a carga dos pecados da humanidade, desde Adão até o final do mundo. Todos os horrores que Satanás poderia infligir sobre ele, ele tomou. Porque ele tomou o nosso lugar. Ele falou, não, você deixa eles irem embora e eu vou lá no inferno por eles. Você pode fazer o que quiser comigo. Mas ele sofreu e não caiu. Ele não perdeu a divindade dele ao fazer isso. E aí sim ele conseguiu a vitória. E ao conseguir a vitória, tem esse processo interessante que é mencionado lá em Doutrina e Convênios. 88, deixa eu pegar aqui, sessão 88, Doutrina e Convênios, tá? Lá no início dessa revelação, Doutrina e Convênios, sessão 88, versículos 5 e 6, cuja glória é da igreja do primogênito, sim, de Deus, o mais santo de todos, por intermédio de Jesus Cristo, seu Filho. Jesus Cristo, versículo 6 agora, aquele que subiu ao alto, como também desceu abaixo de todas as coisas, no sentido de que compreendeu todas as coisas, para que fosse em tudo e através de todas as coisas a luz da verdade. Ele não perdeu a compostura dele, ele não cometeu pecado nenhum, mesmo estando sobre agonia incompreensível para a mente humana, mesmo estando exposto a todos os horrores que Lúcifer, que Satanás, que o diabo poderia infligir sobre ele, ele ainda assim manteve a dignidade divina dele. E por isso ganhou a vitória. Eu disse, não vamos voltar nisso ainda. Só para ter uma ideia, vamos voltar lá em sessão 38 de Doutrina e Convênios. Doutrina e Convênios, sessão 38. Esses primeiros versículos dessa revelação, eu considero o curriculum vitae do Salvador Jesus Cristo. É o currículo dele, tá? O resumê, como os americanos chamam, o resumê, o currículo dele. Ele fala quem ele é, o que que ele fez. E olha só como é que ele diz aqui. Doutrina e Convênios, são 38, começando no versículo 1. Assim diz o Senhor vosso Deus, Jesus Cristo, o grande eu sou, o alfa e o ômega, o princípio e o fim. Aquele que olhou por sobre a vasta extensão da eternidade e todas as hostes seráficas dos céus antes que o mundo fosse feito. Aquele que conhece todas as coisas, que todas as coisas estão presentes diante dos meus olhos. Eu sou aquele que falou e o mundo foi feito, e todas as coisas por mim vieram a existir. Eu sou aquele que arrebatou a Sião de Enoque para o meu próprio seio. E em verdade eu digo que todos que creram em meu nome, pois eu sou Cristo, e em meu próprio nome, em virtude do sangue que derramei, por eles intercedi perante o Pai. Mas eis que o restante dos iníquos mantive em cadeias de trevas até o julgamento do grande dia, que se dará no fim da terra. E assim farei com que sejam mantidos os iníquos que não ouvirem minha voz, mas endurecerem o coração, e terrível a sua condenação. Mas acho que em verdade vos digo, meus olhos estão sobre vós. Estou no meio de vós e não me podeis ver. Mas logo vem o dia em que me vereis e sabereis que eu sou, que o véu da escuridão logo será rasgado. E aquele que não estiver purificado não suportará esse dia. Mais uma coisinha que eu queria ler para vocês aqui. Um instantinho. Na sessão 19 de Doutrina e Convênios. Tá? E agora eu estou chegando num ponto importante que eu quero falar para vocês. Sessão 19, versículos 1 a 3.
Acho que eu dei até 1 a 4. Tudo bem. Doutrina e Convenção, são 19, versículos 1 a 4. Eu sou o Alfa e o Ômega, Cristo, o Senhor. Sim, eu sou Ele, o princípio e o fim, o Redentor do mundo. Eu, tendo cumprido e consumado a vontade daquele a quem pertenço, ou seja, o Pai, a meu respeito, tendo feito isso para sujeitar a mim todas as coisas, retendo todo o poder, até para destruir Satanás e suas obras no fim do mundo, no último e grande dia do juízo, que pronunciarei sobre seus habitantes, julgando a cada homem de acordo com suas obras e as ações que ele houver praticado. E certamente todo homem deve arrepender-se ou sofrer, pois eu, Deus, sou infinito. Sujeitar a mim todas as coisas. Aquele que desceu abaixo de todas as coisas, para que pudesse ser a luz da verdade em todas as coisas, e ao fazer isso, sujeitar todas as coisas a Ele. Então, Jesus Cristo fez isso. Ele anulou os efeitos da queda de Adão e Eva, tanto a morte física, através da ressurreição, que nós vamos falar na semana que vem, como essa parte da expiação dele, que ele elimina os efeitos da morte espiritual para aqueles que se arrependerem de seus pecados. Agora, tem algo aqui no poder da expiação de Jesus Cristo que é muito significativo. Olha, lembra lá que Doutrina e Convenção 93. Eu estou mais uma vez aqui puxando o tapete debaixo do irmão Valfrido, que eu não coloquei essa escritura para ele. Doutrina e Convenção 93, versículos 19 e 20. Dou-vos essas palavras para compreenderdes e saberdes como adorar. E saberdes o que adorais, para que venhais ao Pai em meu nome e, no devido tempo, recebais de sua plenitude. Porque, se guardardes meus mandamentos, recebereis de sua plenitude e sereis glorificados em mim, como eu sou no Pai. Portanto, digo-vos, recebereis graça por graça. Vocês entendem bem esse conceito, muitos de vocês entendem muito bem esse conceito aqui, não vou entrar nisso agora, mas o que eu quero falar é isso daqui, olha. Ao considerarmos a vitória de Jesus Cristo nessa Semana Santa, a vitória de Jesus Cristo sobre o diabo, tá? Sobre as tentações, a vitória de Cristo, tá? Sobre a morte, nós pensarmos também, escuta, como é que eu posso vencer os meus desafios usando o poder da expiação de Jesus Cristo? Como é que eu mesmo posso usar o poder da minha fé em Jesus Cristo para vencer? Agora, vencer, veja bem, lembra que Jesus falou lá, sessão 19, ele falou, ah, eu tenho poder para destruir Satanás. Por que ele não está destruindo agora? Não chegou a hora ainda. Da mesma forma, irmãos e irmãs, da mesma forma, nós recebemos o poder. Nós recebemos o poder, especialmente aqueles de nós que foram ao templo e receberam sua própria investidura, foram vestidos com poder e autoridade dos céus, com poder divino, investidura de poder. Falei autoridade, na verdade fomos vestidos com poder dos céus. Não autoridade, autoridade é diferente, mas poder, uma investidura de poder. Poder justamente para isso. Para nós vencermos. Mas muitas vezes a vitória não é algo visível. Ah, mas eu estou doente aqui, eu tenho uma doença crônica aqui, eu já recebi 50 bênçãos de saúde e continuo com a doença. Agora, a sua vitória sobre a doença pode não ser o fato de estar livre dela, mas de estar livre de efeitos negativos dessa doença, como, por exemplo, falta de fé, rebeldia contra Deus. Quanta gente se rebela contra Deus? Eu faço oração, não aconteceu nada, eu estou deixando para lá, não sei o quê. Perdem as estribeiras, perdem a paciência com o Senhor. Ao invés de dizer, não, eu vou cumprir a tua vontade aqui.
Se é a tua vontade que eu continue com essa doença, eu vou continuar então com essa doença. Vou usar todos os meios possíveis, tá? Que foram colocados à disponibilidade, à minha disponibilidade, médicos, tá? Medicamentos, terapias e tudo, mas sem reclamar. Tal como Jesus Cristo não reclamou. Durante essa terrível noite que ele passou, Jesus Cristo foi humilhado, tá? Foi açoitado, foi humilhado, foi torturado, cuspiram nele, bateram nele, pintaram e bordaram com ele. Quantos de nós já fomos também menosprezados, humilhados, às vezes em público? Jesus não abriu a boca, Jesus não revidou. Jesus não xingou ninguém. Pelo contrário, no dia seguinte, quando ele estava na cruz, tá, no auge da agonia, e eu sei como é ruim isso daí, pois eu conto para vocês, tá, as palavras dele para o pai foram: Pai, perdoa-os, porque eles não sabem o que fazem. Aqueles que estavam ali caçoando dele ali, embaixo da cruz. Como é que eu sei? É o seguinte, quando eu estava na quinta série, lá no Rio de Janeiro, tá? Eu fui numa escola que, felizmente, meus pais me tiraram de lá. Depois de um ano, me tiraram daquela escola. Aquilo era uma das experiências mais horríveis que eu tive na minha vida. Eu tinha 11 anos de idade e era uma escola lá na Tijuca. Só fiquei um ano lá. E um dia lá tinha um inspetor lá, era uma confusão. Me botou e um outro garoto de castigo. O nosso castigo era o seguinte. A gente tinha que ficar junto da escada com os braços estendidos, né? Os braços estendidos, assim. E disse assim: Olha, as turmas estão indo para o recreio, enquanto eles estiverem aqui, vocês não podem abaixar o braço. Até aí, não estão me dizendo nada. Bom, botamos lá os braços, nós dois guris. Eu tinha 11 anos de idade. Tá bom, eu era grandinho e tudo, mas não tinha idade. Olha, depois de alguns minutos, esses músculos aqui no tórax começaram a arder. Parecia que estava queimando. E essa garotada toda saindo da sala de aula: Ei, por que que vocês estão assim, hein? E a gente: Vai embora daqui, vai embora. Porque o inspetor estava lá na sala olhando a gente. Que falou: Se vocês abaixarem o braço, eu vou falar para o diretor suspender vocês. Eu não queria ser suspenso. Então, os garotos tudo passando lá, olhando, parava, ficava olhando. Eu falava: Vão embora daqui. Era uma porção de salas, centenas de garotos passando, todo mundo queria parar. Eu falava: Por que que vocês estão desse jeito? Gente, vai embora daqui. A dor era insuportável. Eu sei, hoje em dia isso é abuso. Naquela época nem falava nessas coisas. Tá? Eu contei em casa, lógico, meus pais: Eu vou tirar você dessa escola aí, mas tinha que esperar o final do ano letivo para me tirar de lá. Mas eu nunca esqueci daquilo. Disse: Olha, Jesus Cristo não apenas estava naquela posição, mas ele estava pregado na cruz. Nas mãos, nos pés, nos pulsos. Furos na mão, nos pulsos, eles não necessariamente eram feridas fatais, até o talma de mesmo escreve. Agora, ele arrebenta a porção de nervos, uma porção de cartilagens aqui. A dor, tá, é insuportável. E eu sempre lembro disso. Eu disse: Olha, ele não xingou ninguém, ele não revidou, ele não prometeu vingança contra ninguém, não jurou de morte ninguém. Podia ter feito, mas se tivesse feito, nós não íamos estar tendo essa conversa aqui agora, ele teria falhado. Quantas vezes nas nossas próprias experiências, duras experiências, quando somos ofendidos, quando somos humilhados, eu sei, já passei por isso, e não foi uma nem duas vezes. É, dentro da igreja também. E continuei membro da igreja. Por quê? Porque minha filiação é com Jesus Cristo. Sou discípulo de Cristo. Isso é que me vem à mente quando penso na expiação. Horas de tentações. Jesus Cristo pagou pelos nossos pecados. Estava lá sendo moído
Tá? Sendo espremido, o pão da vida, sendo espremido lá no Getsêmani, na prensa de azeite, tá? Prensa de óleo de oliva, prensa de azeite. Ele estava lá recebendo essa carga de bilhões e bilhões e bilhões de indivíduos, e todos os pecados desses indivíduos, desde a sua seus 8 anos de idade, até seus 80, ou 100, ou 120, ou 800, ou 900 anos de idade, como eles viviam lá depois antes do dilúvio. Todos os erros, todos os pecados, todas as besteiras, ele tomou a surra por tudo isso. E aí eu penso o seguinte, assim, olha só. Em momentos de tentação, ah, não, se você é tentado, quem não é? De nós somos. Eu penso nele. Aí eu penso o seguinte, olha, Jesus Cristo estava lá no Jardim do Getsêmani sofrendo pelos meus pecados, pelos meus erros. Será que eu, por eu escolher ceder uma tentação, será que eu estaria filosoficamente, não fisicamente, não em realidade, mas filosoficamente, colocando mais um pecado para ele sofrer? Só um pensamento filosófico aqui. Não estou dizendo que é isso que acontece. Não, não estou falando isso. Mas seria como dizer assim, olha, que a gente ouve, 52 anos de membro da igreja, ah, eu posso pecar porque depois eu posso me arrepender. Eu posso fazer porque eu tenho meu arbítrio, eu posso fazer, depois eu me arrependo. Olha, é a mesma coisa que, filosoficamente, seria como dizer assim, olha, eu entrei lá no Jardim do Getsêmani, vi Jesus lá sangrando por causa da agonia, do peso dos meus pecados, eu disse para ele, escuta, pode segurar mais um aí, que eu quero ir numa festa de arromba ali, não sei o que quero fazer, não sei o que. Blá, blá. Você pode sofrer por mais esse pecado aqui? Seria mais ou menos isso. Esse é um pensamento que eu tenho tido há muitos anos. Infelizmente, nem sempre ele me impediu de cometer algum erro, mas me salvou muitas e muitas e muitas vezes. E talvez tenha me salvado de coisas ainda piores. Esse é o pensamento que eu tenho em relação à expiação de Jesus Cristo. A expiação sendo algo pessoal para mim. Eu, ali no Jardim do Getsêmani, olhando Jesus em agonia, gemendo pelos meus pecados. Eu não, nem penso os pecados da humanidade, que é verdade, eu penso nos meus pecados. E aí eu penso, eu amo mesmo Jesus Cristo. Eu vou voluntariamente, de propósito, filosoficamente falando, aumentar esse sofrimento dele. Esses são os pensamentos que eu tenho sobre a expiação. Outras coisas sobre a expiação eu coloquei no meu cartaz. Vocês viram o meu cartaz? Meu cartaz tem algumas fotografias lá, inclusive uma que minha cunhada. Desculpa. Isso é aquele remédio que eu tomo, que me dá esses acessos de tosse. Não é Covid, não. Tá? Não é tuberculose também, não. Estava lá na casa dela, ano retrasado, 2022. E ela serviu um suco de uva para a gente lá. Então, no final, tinha lá umas borras no fundo do copo. Tinha umas borras lá do suco de uva no copo. Imediatamente eu lembrei da escritura que de Isaías, que está também segundo Nef, que Nef colocou lá. Ah, você tomou as borras do cálice da vacilação, tá? Que é bem amargo aquelas coisas ali, o cálice amargo, a taça amarga que Jesus tomou sobre nós. Coloquei algumas escrituras lá para vocês, aí, eu acho que escrituras falando sobre
cravos ou pregos, as escrituras falando sobre humilhação, seria a coroa de espinhos, uma humilhação, sabe? Você é rei, então tá aqui uma coroa de espinhos aí, sabe? Um supremo ultraje, isso daí. Coloquei também as escrituras que teriam relação com o que nós obtemos, tá? Que nós obtemos pela expiação de Cristo. E isso voltando lá em 2 Nefe, capítulo 9, versículo 18, onde Jacó diz: Eis que os justos, os santos do Santo de Israel, os que tiverem acreditado no Santo de Israel, os que tiverem suportado as cruzes do mundo e desprezado a sua vergonha, herdarão o reino de Deus, que foi preparado para eles desde a fundação do mundo. E sua alegria será completa para sempre. No meu cartaz, vocês devem lembrar, tá? Ou, se não lembrar, pode dar uma olhada lá, que ainda está lá no Facebook. Eu coloquei também uma foto, que na realidade veio de um filme. Um filme antigo, tá? Deixa eu ver aqui. Nossa, perdi aqui o. A maior história já contada, alguma coisa. Eu estava vendo aqui, o filme é de 1965. Isso mesmo, 1965. Eu sou do tempo, tá? Alguns de vocês mais jovens aí não sabem disso. Eu sou do tempo onde Sexta-feira da Paixão, tá, parava tudo. Era quase. Não era como o dia de Copa do Mundo, tá, de jogo de Copa do Mundo, mas parava tudo. Os cinemas mostravam, tiravam o filme normal de cartaz durante o dia e mostravam a vida de Cristo. Na televisão, alguns canais de televisão mostravam o filme da vida de Cristo, na Sexta-feira da Paixão. Era comum isso. Hoje em dia não é mais. Mas o interessante é que esse filme, tá, foi um dos que eu mais gostei de ter assistido. Tem vários outros, mas eu gostei bastante de ter assistido, tá? Hoje em dia nós temos coisas ainda mais elaboradas e muito mais exatas sob o ponto de vista histórico. Eu não estou aqui para fazer propaganda, mas os Escolhidos, a série Os Escolhidos, The Chosen, aqui nos Estados Unidos, é um desses, uma dessas produções também, que altamente recomendável. Eles passam, inclusive, no canal da BYU, na televisão da BYU, passam. Mas esse filme, eu tirei essa foto aqui, tá, no meu cartaz, pelo seguinte: você tem aqui, nessa foto, o ator Max von Sydow, tá, fazendo o papel de Jesus Cristo, tá? Max von Sydow, só para ter uma ideia, ele não é americano, tá? Ele é sueco. Ele é da Suécia, tá? Falecido em 2020, faleceu alguns anos atrás já. Ele fez o papel de Jesus Cristo. O papel que ele fez foi meio, sei lá, não foi o que eu mais gostei, não. Mas eles botaram aqui Sidney Poitier, um outro dos meus atores favoritos, fazendo o papel de Simão Cireneu, que vai e ajuda a carregar a cruz. Jesus Cristo, assim, nesse ponto, estava exausto. Não esqueça, ele passou a noite sendo torturado, abusado, espancado, tá? E depois foi flagelado de manhã, tá? Com aquele açoite que tinha pedaço de metal e noz de couro, não sei o que arranca mesmo a pele da pessoa. Um flagelo. Então, ali os soldados que estão levando Jesus lá para o Gólgota,
Eles pegam Simão. Simão era de Cirene, que seria Líbia, no norte da África. Sempre tem um africano para ajudar aí, né? Então, quando Jesus precisou de segurança, quando bebê, né, quando neném, quando bebê, bebê não, mas quando menininho, 2 anos de idade, mais ou menos, eles foram para o Egito, no norte da África. Na hora que ele precisava de ajuda para carregar a cruz, vem um líbio, tá, Simão. O motivo de eu ter escolhido essa foto é muito simples. Outro pensamento que me vem também é o seguinte. Lembra o que Jacó disse aqui? Olha lá. Ele falou: os santos do Santo de Israel, que é Jesus Cristo, os que tiverem suportado as cruzes do mundo e desprezado a sua vergonha. É sobre o que nós estamos falando ainda agora, tá? De o que a expiação tem a ver comigo? Eu tô ajudando a carregar a cruz de Cristo. Eu tô ajudando na obra de salvação. Eu tô ajudando a trazer pessoas para o redil de Cristo, o bom pastor. Eu tô ajudando a manter as pessoas no redil de Cristo. Isso é ajudar a carregar as cruzes do mundo. Esses são os sacrifícios que nós fazemos. Não é só ir à igreja, mas ir à igreja, cumprimentar algumas pessoas ali, fazer todo mundo se sentir bem-vindo, fazer uns aos outros se sentirem bem-vindos na igreja. Não é só a liderança, não. Uns aos outros, sentir bem-vindos. Uma palavra de conforto, uma palavra de estímulo, uma palavra de amizade para alguns. Ah, isso não é sacrifício. Não, isso é um sacrifício. Porque muitos de nós, a gente gosta de. Oh, eu estou na minha ali, não sei o quê. Eu sou meio, sei lá, não sei o quê, eu sou meio tímido, não sei o quê. Não gosto de falar em público, mas eu vou lá e aceito a designação de discursar. Eu vou lá, presto meu testemunho. Isso é carregar as cruzes do mundo. Está pensando o quê? Quer fazer uma coisa que oh, vai me matar? Não! É ajudar na obra de salvação, de redenção. E é equivalente a estar lá junto com Jesus Cristo, ajudando a levar a cruz dele. Então, está aqui. Já falei uma hora praticamente. Hoje, nossa live aqui deve ter posto uma opção de vocês para dormir aí. Bons sonhos. Então, deixa eu dar uma olhada aqui e ver o que está escrito aqui. Eu vi a irmã Érica colocou uma pergunta aqui no Zoom, e quem está no Zoom tem prioridade. Depois eu vou olhar lá na central do no canal do YouTube da Central das Escrituras. Então, Érica, lá em Viamão, no Rio Grande do Sul, nossa, muita informação hoje, adorei. Ainda estou digerindo o assunto sobre nossos olhos não estarem refinados para ver um espírito. Então, até no 38,7 diz que o Senhor está entre nós e não o vemos. Seria o mesmo padrão de matéria para não o vermos ou falta de purificação? Só olha, é o seguinte, é o que a gente costuma de chamar no, na, na, no, na, na doutrina de um véu, tá? De um véu. Eu não vou entrar na física da coisa aqui. Basta dizer que é o seguinte, olha, luz, tá? Pode ser um feixe de luz pode ser dobrado ou, como dizer assim, como é que eu diria o termo, desviado. Você precisa ter um campo magnético fortíssimo, praticamente o um campo magnético de uma estrela, como o Sol. E, de fato, a física isso já foi, inclusive, comprovado, que a luz das estrelas, quando passa próximo de um corpo celeste, como uma. A luz das estrelas mais distantes, quando passam próximo da luz, mais próximo como o nosso Sol, a luz faz um desvio, luz faz curva. Agora imagina, olha, se o Senhor chegar e disser, olha, eu não quero que ninguém me veja. E toda a luz que está saindo dele, porque veja bem, o que vocês estão vendo agora é luz. Eu estou aqui com essas lâmpadas aqui para que vocês possam me ver, tá? Mas é aquilo, é a luz que está refletindo aqui da minha
da minha pele, das minhas roupas, que está sendo capturada por essa câmera aqui e essa câmera aqui, e está sendo transmitida por meios, tá? Transformada em zeros e uns, está sendo transmitida por várias redes de computador pelo mundo afora e colocada de volta para vocês poderem assistir aí. Vocês estão vendo luz. Agora, a luz pode ser dobrada, pode ser desviada. Se minha luz fosse desviada agora, tivesse um campo magnético fortíssimo aqui agora, que desviasse a minha luz para cima, vocês não iam me ver. Quem estivesse aqui em cima podia me ver. Quem estivesse aqui em cima poderia me ver. Mas quem está na frente não vai ver. Isso é só, assim, bem au passant, só de passagem, assim, tá? Então, agora, matéria espiritual é diferente. O Dr. Schmitz falou, não, matéria espiritual é diferente. Agora, ele falou, quando nós estivermos purificados, eu acredito que ele esteja se referindo à ressurreição. Seres ressurretos, né? Podem ver qualquer coisa, tá? Isso é o entendimento que nós teríamos hoje em dia. Mas não esqueça, não temos muitos detalhes nas revelações sobre isso. Mas é a resposta que nós poderíamos dar com uma certa, vamos dizer assim, com uma certa, um certo grau de exatidão sobre isso. Tudo bem. Irmão Pedro Henrique, aqui no, no, na central do irmão, perguntando: como Maria engravidou de Jesus? Como foi? Deus e ela fizeram sexo, como no céu, espiritualmente? Olha, irmão, isso é uma pergunta que muita gente tem há muito tempo. E as escrituras não dizem. Então, olha, o que que o poder, tá? O poder que gerou Jesus Cristo é o poder do sacerdócio. Agora, como foi os detalhes técnicos, biológicos, fisiológicos, não sabemos. Nós nem sabemos. Nem sabemos quem era Maria. Já começa daí. Quem era Maria na existência pré-mortal? Tá? Sabemos que Adão era Miguel. Mas quem era Eva? E quem era Maria? Sabemos que Jesus era Jeová, o grande Jeová, um membro do Conselho dos Deuses. Miguel, depois veio ser, nasceu aqui na Terra como Adão, também era um membro do Conselho dos Deuses. Mas e Eva? E Maria? Não sabemos. Então, tem coisas que vamos ter que ter paciência e esperar, tá? O dia em que poderemos, então, entender todos os poderes que estão disponíveis para aqueles que têm plenitude do poder do sacerdócio, que são os deuses do céu, incluindo nosso Pai Celestial, nossa Mãe Celestial. Nesse meio tempo, especular sobre isso não traria proveito nenhum. Mas obrigado pela pergunta. Vamos perguntar, Henrique, novamente. Quando uma criança nasce pelo Espírito, por exemplo, eu tive um filho pelo Espírito, eu preciso se batizar, porque Cristo diz que aquele que nasce do Espírito é Espírito. Com que poder alguém pode ter um filho pelo Espírito? É pré-ordenação. Eu não sei o que quer dizer ter filho pelo Espírito. Eu não entendo essa expressão, tá? Ter um filho pelo espírito. Eu não sei o que é isso. Você teria que se explicar para mim. E você está fazendo a mesma pergunta, já tem 3 vezes aqui você fazendo a mesma pergunta. Eu não sei o que quer dizer isso. Não faz parte da nossa doutrina ter filhos pelo espírito. Acho que talvez o que o apóstolo Paulo falou sobre Onésimo, um filho que eu gerei em espírito, mas o que ele estava querendo dizer é o seguinte, que foi um converso dele, tá? Ele nasceu de novo, foi batizado por Paulo, foi ensinado e batizado por Paulo, esse Onésimo, tá? E Paulo então considerava ele como um filho dele, tá? E era isso, mas era só uma expressão assim de carinho que ele tinha pela pessoa, por ter sido um dos conversos dele, tá? Bom, Tiago Benício, boa noite, Martinho. Tenha uma noite de ensinamento, livro aqui espiritual, excelente semana. Obrigado, irmão. Você também. Obrigado a vocês todos que estão colocando de onde vocês estão, cidade, estado, muito obrigado. Ou cidade, país, obrigado. Bom, Josinal da Silva Oliveira. Bom, Martins, é possível o senhor dar uma palestra sobre o livro de Apocalipse? Percebo que nas aulas colunical não há um aprofundamento desse livro. Olha, irmão, possível é.
mas eu não sou a pessoa ideal para isso, porque eu não sou especialista em Novo Testamento. Veja bem, a minha perspectiva sempre foi, tá? Quando eu estava lá nas universidades, tanto no BYU Provo como no Ricks College, que hoje é BYU Idaho, ou BYU Hawaii, é o seguinte: olha, eu prefiro que aqueles que conseguem ler o Novo Testamento em grego, em aramaico, deem aulas do Novo Testamento. Eu prefiro que aqueles que conseguem ler o Velho Testamento em hebraico bíblico, não o hebraico moderno que é falado hoje em dia em Israel. O hebraico que é falado em Israel não é o mesmo hebraico da Bíblia, tá? É como você lê Luiz de Camões e lê alguma coisa escrita hoje em dia, um livro escrito hoje em dia, tá? Eu preferi que os meus colegas que tinham lido e estudado a Bíblia em hebraico, esses sim dessem aula do Velho Testamento. E a mesma coisa acontece com o livro do Apocalipse. Nem tudo no livro de Apocalipse já foi decifrado ou explicado por profetas videntes e reveladores. Mas temos vários dos nossos estudiosos, tá? Tanto estudiosos santos dos últimos dias, como estudiosos bíblicos, que são de outras religiões cristãs, que escreveram longamente a respeito do assunto. E você pode procurar aí na internet, tem inclusive muitas coisas em português. Nem tudo dos estudiosos de a igreja protestante vai combinar com a nossa doutrina, mas muitas coisas vão, porque eles vão estar dizendo: olha, no grego o que está escrito aqui é isso, assim, assim, assim. E baseado no que nós sabemos do Evangelho restaurado de Jesus Cristo, a gente pode ver o que parte daquilo que eles estão explicando lá é correta e que parte não é correta. Tá? Porque tem referências lá, coisas que vão estar ligadas à casa do Senhor, né? Às ordenanças do templo, a convênios, e eles não conhecem essas coisas. Eles não conhecem as ordenanças do templo, eles não conhecem os convênios do Senhor. Lembra? Todas essas coisas foram tiradas da Bíblia. Então, possível eu dar uma palestra sobre o livro de Apocalipse? É possível, mas não seria uma palestra ideal para vocês. Ok? Então, eu passo. Ok? Irmão José Paulo Pereira. Irmão Martins, gostaria de saber por que recebemos uma bênção de saúde do sacerdócio e a cura não vem. Por quê? Olha, o motivo pode ser os mais variados possíveis. Tá? Agora, se nós formos ver exatamente o que está lá em Doutrina e Convênios, o senhor diz o seguinte aqui, olha lá, são 42. Assim, olha, Doutrina e Convênios, seção 42, começando no versículo 43. Seção 42, versículo 43. E os que entre vós estiverem doentes e não tiverem fé para ser curados, mas acreditarem, serão alimentados com todo carinho, com ervas e comidas leves, e não pela mão de um inimigo. E os elders da igreja, dois ou mais, serão chamados e orarão por eles, e impondo-lhes as mãos em meu nome, impondo-lhes as mãos em meu nome. E se morrerem, morrerão em mim. Se viverem, viverão em mim. Então, o senhor não está prometendo aqui que todas as bênçãos de saúde que são dadas por imposição das mãos, ou com a unção e o selamento da unção, que todos vão ser atendidos. Ele não está prometendo isso. Ele está prometendo o seguinte: olha, chame os elders, dois ou mais, para eles impor as mãos em meu nome, tá? E o senhor está dizendo: olha, alguns de vocês vão acabar morrendo, mas vão morrer em mim. E alguns de vocês vão viver em mim. E o senhor diz aqui o seguinte, continuando aqui, tá, vamos ler aqui, seção 42, versículos. Juntos vivereis em amor. Seção 42, começando no versículo 45. Juntos vivereis em amor, de modo que chorareis a perda dos que morrerem, e mais especialmente dos que não têm esperança de uma ressurreição gloriosa. E acontecerá que aqueles que morrerem em mim não provarão a morte, porque lhes será doce. E os que não morrerem em mim, ai deles, porque amarga é a sua morte.
Também acontecerá que aquele que tiver fé em mim para ser curado e não estiver designado para morrer será curado. Aquele que tiver fé para ver, verá. Aquele que tiver fé para ouvir, ouvirá. O coxo que tiver fé para saltar, saltará. E aqueles que não têm fé para fazer essas coisas, mas acreditam em mim, terão, mais acreditam em mim, têm poder para tornarem-se meus filhos. E se não desobedecerem às minhas leis, tu suportarás as suas enfermidades. Nós, a igreja, suportamos, apoiamos nossos irmãos e irmãs em suas enfermidades. Alguns, então, recebem bênçãos e são curados. Os outros que não forem curados, nós continuamos a apoiá-los e cuidar deles, como o senhor falou aqui, tá? Alimentados com todo carinho, com ervas e comidas leves. Uma coisa nessa passagem aqui, aqueles que morrerem em mim não provarão a morte, porque lhes será doce. Dia 17 de maio de 2005, quando eu cheguei em Santo André, e alguns de vocês estão lá, então, aí em Santo André, no estado de São Paulo, no Brasil, e meu pai estava em coma, eu olhei os monitores lá, não sou médico, mas dá para ver que, olha, aqui é o fim. Os números que estavam lá, pressão arterial, não sei o quê, baixíssima, e oxigenação do sangue, sabe, isso aí não. É o fim da linha. Ele estava em coma, mas eu pronunciei uma bênção sobre ele. Assim mesmo, pronunciei uma bênção sobre ele. Mesma coisa aconteceu, eu estava no Rio de Janeiro, tá? E 2021, acho que foi 2021. Ou 2022, enfim, minha tia Ivete, alguns de vocês conheceram no Rio de Janeiro, uma mulher que entrou para a igreja já adulta, nós estávamos, já éramos membros da igreja há muitos anos, quando ela foi batizada, e foi muito fiel até o fim. Mesma coisa, fui lá no hospital, eu estava lá no Rio de Janeiro nessa ocasião, soube que ela estava muito mal. Fui lá também, em coma. Mesma coisa, tem uma bênção. Para quê? Para ela ficar curada? Não. Por causa dessa promessa que o senhor fez aqui em Doutrina e Convênios. Depois que os elders da igreja vierem porem as mãos, aqueles que morrerem, aqueles que morrerem, morrerão em mim. E os que morrerem em mim não provarão a morte, porque lhes será doce. Eu não sei o que que é isso. Não me pergunte. Não passei pela morte. Tá? Um dia, como muitos de vocês, vão passar pela morte. O outro de vocês vão estar aqui quando Jesus voltar e eu acho que a coisa vai ser diferente para vocês. Mas a gente vai ver o que que é esse não provar a morte, porque vai ser doce. Eu não sei o que é, não vou especular, mas dei aquela bênção no meu pai, mesmo vendo lá os monitores lá, de que, olha, era o fim da linha para ele. Dei a bênção na minha tia Ivete, da mesma forma, por causa disso. Olha, para que morram no Senhor. Tive o privilégio de pronunciar uma bênção sobre meu sogro. Estava vivo ainda, mas era paciente terminal com câncer. E eu sabia que não ia poder retornar ao Brasil na época quando ele falecesse. E não me lembro exatamente as palavras que eu proferi, mas eu me lembro de ter dito alguma coisa que relativa a essa promessa, que ele recebesse essa promessa quando chegasse a hora que o Senhor o levasse para o outro lado do véu, para que ele pudesse receber essa bênção, de que essa passagem dele fosse doce, que não provasse a morte, mas que fosse doce para ele. Não sei o que quer dizer, mas pronunciei isso numa bênção para o meu sogro. Muito bem. Então, tá aí, irmão Pereira. Obrigado pela sua pergunta. Ah, irmã Rosane Olivier, irmã Martim, por que guardamos o dia do Senhor, que é o domingo, primeiro dia da semana, não o sétimo? As escrituras dizem sempre o sábado. É, os senhores falam sábado, mas cuidado. Porque as escrituras falam, por isso que eu falei isso, olha. O que está lá no original? A escritura fala no Shabat, tá? Shabat.
Então, era aquilo. O Shabat era o dia do Senhor. E o que nós vemos no Novo Testamento é que, depois da ressurreição de Jesus Cristo, os apóstolos se reuniam no primeiro dia da semana. Não estavam se reunindo no Shabat. Estavam se reunindo no primeiro dia da semana. Nessa dispensação, a mesma coisa está acontecendo. Tá? Estamos reunindo no primeiro dia da semana. Curioso que muitos de vocês não sabem disso, mas as nossas reuniões de jejum e testemunho, até a época do presidente Wilford Woodruff, isso seria em 1890 e pouquinho, tá? Eram na primeira quinta-feira do mês. Reunião de jejum e testemunho era na primeira quinta-feira do mês, não era primeiro domingo do mês. Presidente Wilford Woodruff, mais ou menos 1892, por aí, não, mais ou menos 1 ou 2 anos aí. Não, eu não sou historiador, não lembro das datas, mas ele mudou da primeira quinta-feira para o mês, para o primeiro domingo do mês. Ele disse: olha, ao invés da reunião sacramental, nós vamos ter a reunião de jejum e testemunho. O presidente Woodruff que fez. Então, é por isso, por revelação, tá? Por revelação a profetas modernos, as reuniões da igreja, nós adoramos ao Senhor no primeiro dia da semana, não no sétimo dia. Agora, tanto faz, tá? É o dia do Senhor. Temos alguns lugares do mundo onde nós temos a igreja e que o sábado, o Shabat, não é no domingo. Por exemplo, se você for em Israel, se você for num ramo da igreja em Tel Aviv, ou no ramo da igreja lá em Jerusalém, que funciona lá na BYU Jerusalém, as reuniões são no sábado, sétimo dia da semana. Porque é o dia onde o país para. É o Shabat. Quando eu cheguei lá no Oriente Médio, visitei Doha, no Catar, eu perdi a igreja, porque eu cheguei lá num sábado. E as reuniões da igreja eram na sexta-feira, que é o dia que os nossos irmãos e irmãs muçulmanos param para adorar o Senhor, param para adorar Alá, na sexta-feira. Eu cheguei lá, pousei lá no sábado. Então, perdi a igreja. Então, tem situações como essa. Como, por exemplo, em Hong Kong. Uma das cidades favoritas minhas de visitar, Hong Kong, onde, para um bom grupo de membros da igreja, um bom número de membros da igreja, que são irmãs que trabalham como empregadas domésticas e que não têm folga no domingo, mas têm folgas em diferentes dias da semana, a instrução para elas é o seguinte: olha, no dia que você tiver folga, vai no prédio lá, o escritório de área, tá? Lá em Wan Chai, na ilha de Hong Kong, vai lá, e naquele dia vai ser o domingo para você, vai ser o sábado para você. Vai ter alguém lá, geralmente um casal missionário, que vai dar uma aula da escola dominical, vai ter mais ou menos uma reuniãozinha lá com um sacramento para você. Tá? Então tem isso. Todo dia da semana em Hong Kong, todo dia da semana é o sábado para algumas irmãs. Geralmente são irmãs das Filipinas, da Indonésia, de alguns outros países, e não há, e aquilo, elas não têm folga no domingo. Então, o dia. Isso foi tudo, lógico, tudo isso foi aprovado pela primeira conselho da primeira presidência do Quórum dos 12. Não vão começar aí, não, que aqui em casa vai ser diferente. Não, não é assim, não. Tá? Não esqueça, Doutrina e Convênios, seção 132. A casa do Senhor é uma casa de ordem, não de confusão. A casa do Senhor é uma casa de ordem, não é a casa da mãe Joana, que eu faço do meu jeito. Não, não é assim, não. Tá? Tudo isso foi aprovado, foi proposto pelas presidências de área, aprovado pelo Conselho da Primeira Presidência, o Quórum dos 12, é tudo oficial. Tá? Nada foi feito debaixo da mesa, não conta para ninguém, não, que eu sou nós aqui. Não, não, A igreja não tem isso, não. Ok? Muito bem. Tem aqui Jorge e família. Se o pai e o filho são um, são a mesma pessoa. Olha, cuidado com as escrituras que eu li aqui, que é o seguinte: era Jesus Cristo falando que eu sou o pai e o filho, ele disse. Não esqueça, Jesus Cristo tem o mesmo poder que nosso Pai Celestial tem. Ele é o pai da nossa salvação. Não, não é isso que a gente fala no batismo? Nós somos batizados, nasceu de novo. Quem torna esse nascimento espiritual possível é Jesus Cristo. Então, ele é o pai da nossa salvação. Agora, ele nasceu aqui na terra, tá? Nasceu aqui na terra de nosso Pai Celestial, de Maria. Não sabemos exatamente como, mas nasceu
de uma mãe mortal e um pai imortal exaltado. Então, por isso, ele é o unigênito, o filho unigênito do pai. Então, ele é tanto o pai, o filho, pai da nossa salvação e filho unigênito de Elohim, Deus o Pai. Tá ok? Agora não, agora, Pai Celestial, Elohim, Jesus Cristo, Jeová, duas pessoas separadas e distintas, conforme o profeta Joseph Smith viu na primeira visão e em outras visões que ele teve. Ok. Nicole Canto, vi alguém parecido com o senhor no meu role, não sei o que é role. Role, ok, muito bem. Olha, contanto que ele não estava carregando lá uma garrafa de uma cervejinha gelada lá, ou fumando um baseado, tudo bem, ok? Pode ser parecido comigo. Mas se estava fazendo dessa, não era eu. Essa é uma piadinha que eu faço que Sister Martins não gosta. Às vezes eu estou em aeroportos aí no Brasil, sempre tem alguém que. Martins, Martins. Aí eu viro para ela e falo, ainda bem que eu não estou carregando aqui um engradado de cerveja. Ah, como fala essas coisas? Não sei o quê. Ela não acha graça nenhuma. Tá bom. Eu acho engraçado, ela não acha engraçado. Eu vou fazer o quê? Mas eu amo essa mulher, então tudo bem. Ah, ok. Achou graça, né? Pois é. Ela não acha graça nenhuma. Mas, ok, vamos aqui. Ô, irmão, mora onde? Estou bem. Não sei, Alma 34. Não sei, irmão, o que você está falando para mim ou está conversando com alguma outra pessoa? Não sei. Eu estou na dúvida aqui. Então, mas você está perguntando onde eu moro? Eu estou num bairro de Seattle, aqui no estado de Washington, na costa oeste dos Estados Unidos. É onde eu estou. É longe daí onde você está. Pronto, basta isso. Ok. Irmã Maria do Socorro, quantas revelações preciosas para nossas vidas, como Espírito Santo, Padre Martins, para nos presentear com esse banquete de escritura. Olha, mas na realidade, o Espírito Santo não fala através de mim, não. A expressão está direto com vocês aí. Tá? Olha, lembra disso. Não é o orador, não é o discursante, não é o professor que vai fazer você sentir o Espírito. É você, a sua fé, a sua atenção, tá? O seu pensamento, estando atento naquilo dali e matutando lá. Peraí, o que que eu estou ouvindo? O que que isso tem isso a ver comigo? Deixa eu ver o que que eu lembro. Quando eu estou ouvindo isso daqui, o que que eu lembro? Lembro de alguma escritura? Lembro de alguma coisa? Isso sim. Tá? Esse processo mental seu, essa atitude que você tem também de dar atenção, isso sim é que vai ajudar você a sentir a manifestação do poder do Espírito Santo. O orador pode ser um orador até ruim. Infelizmente, nem todos nós temos essa habilidade para falar em público. Mas quando a pessoa fala as verdades divinas, as verdades eternas, e nós estamos lá naquele espírito de oração, Senhor, abençoe essa pessoa, me abençoe para que eu possa compreender essas palavras, ilumine minha mente através do poder do Espírito Santo para que eu possa compreender o que que isso, que mensagem essas palavras imperfeitas desse irmão, dessa irmã têm para mim, aí a gente sente o Espírito. Ok? Não é o orador, não é o discursante, não é o professor, não é o coral. Tudo ajuda. Sim, nós vamos preparar nosso discurso, vamos ensaiar nossos corais, tudo ajuda, mas é ajuda para facilitar o processo das pessoas darem atenção, pensarem, ponderarem, e aí o Espírito Santo vem. Não esqueça, quando receberes essas coisas, é Moroni capítulo 10, quando receber, você tem que receber essas coisas. Se eu estou na sala de aula, sou no salão sacramental, não estou nem prestando atenção no que está acontecendo, vai ser difícil sentir o Espírito. O Espírito Santo não pega a gente pelo colarinho, aqui, ó, presta atenção. Ih, peraí, que eu acho que eu quase arrebentei o botão aqui. O Espírito Santo não pega a gente pelo colarinho, aqui, presta atenção. O Espírito Santo não faz isso. Por isso que é chamada voz mansa e delicada. O presidente Dallin Oaks falou sobre isso, inclusive, tem um artigo que alguns de vocês já devem ter lido muitos anos atrás. Aí. O Espírito Santo não grita para a gente. É a voz mansa e delicada. Então é aquilo. Quando o Moroni falou, tem que receber essas coisas e ponderar.
E sim, então aquilo, olha, eu tenho que prestar atenção. Então, tá lá. Isso é uma coisa, confesso, o Martin sabe disso, que eu já falei, e já falei em algumas lives no passado também. É uma coisa, olha, eu quando eu vou para a igreja, eu deixo meu doutorado em casa. Eu deixo meu PhD em casa. Eu vou como membro. Sento lá e me esforço para não criticar. Porque se eu criticar os oradores, poxa, essa irmã fala mal, que não sei o quê, está lendo tudo, que não sei o quê. Se eu criticar, eu tô aumentando, eu estou me afastando daquela luz que está sempre irradiando. Sessão 88. A verdade brilha, é a luz de Cristo. Tá? Enche a imensidão do espaço. Está em sessão 88, doutrina e convênio. Não vou ler agora, porque estamos quase acabando nossa live aqui já. Tá? Mas se eu começo a criticar, começo a ver defeito, eu estou me afastando daquela luz. Então, é isso. Obrigado, muito obrigado mesmo assim, pela sua mensagem aqui. Obrigado. A irmã Nicole Canto, como se manter em retidão buscando a palavra e vivenciar a fé e a gratidão a Jesus. Ok? Obrigado, isso mesmo. Se manter em retidão buscando a palavra e vivenciando a fé, isso mesmo. Ah, irmão Antônio Lourenço, poderia falar um pouco sobre castigo eterno e infinito nos versículos 11 e 12, são 19? Olha, irmão, rapidinho é o seguinte, olha, é como o que o senhor está dizendo ali é o seguinte, olha. Ah, meu nome é infinito, um dos meus nomes, um dos nomes títulos de Deus é infinito. Então, o castigo que vem de mim é um castigo infinito. Tá? Então, é como uma penitenciária. Tá? Uma prisão, uma penitenciária. Ela existe. O sujeito vai lá, serve a sentença dele e sai. Mas a prisão continua existindo. Ela sempre existe, a prisão. Então, o castigo sempre existe. As pessoas vão lá, recebem o castigo e saem. Desde que se arrependam, né, e exerçam fé em Jesus Cristo. Isso daria panos para mangas e tem que ser um pouco mais. Então, vou deixar a resposta bem superficial aqui. Mas é mais ou menos analogia com a penitenciária. A penitenciária sempre existe. As pessoas vão, servem a sentença e saem. Não esqueça, Deus quer salvar seus filhos e filhas. Deus não quer condenar seus filhos e filhas, ele quer salvar. Agora, existem vários tipos de recompensas eternas. E as recompensas vão ser dadas de acordo com os desejos das pessoas, de acordo com as atitudes que elas têm. Então, para alguns, tá, vai ser uma salvação celestial. Para outros, uma salvação terrestrial. Que é o que eles desejaram. Mais uma vez, isso está em sessão 88, doutor em convênio, que eu não vou ler mais uma vez por causa do nosso horário aqui, tá acabando. E outros vão merecer uma salvação celestial, que foi o que desejaram. E todos que quiserem uma salvação celestial vão poder ter uma salvação celestial. Todos que quiserem uma salvação celestial, vão ter uma salvação celestial. Desde que façam tudo o que puderem, ao que tu tiver seu alcance, para poder merecer a graça de Jesus Cristo. E nós somos salvos pela graça, depois de tudo que nós pudemos fazer. Então, está aqui. Obrigado pela sua pergunta. Bom, Joel Ramos, se Deus criou mundos infinitos, a Terra não é a sua primeira experiência, a criação de Cristo foi feita apenas para aqui e os demais mundos. Olha, irmão, é aquilo que ele falou para Moisés. Ele só nos deu um relato dessa Terra. Moisés, capítulo 1, né, Pérola de Grande Valor, o Senhor deixou bem claro, olha, apenas um relato concernente a essa Terra eu te dou. Então, a lógica humana mortal nos leva a deduzir que, olha, Jesus Cristo teria, então, que ser o Salvador e o Redentor de todos os mundos criados por ele. Mas as Escrituras não dizem isso. Ok? Então, no momento, vamos guardar aí essa informação ali no arquivo,
tá? Mantém lá em banho-maria. Até eu digo, se eu resolver nos dar mais revelações a respeito das muitas obras dele. Que, olha, eu fico imaginando que talvez isso provavelmente vai acontecer só depois do milênio, quando nós tivermos ressuscitado e pudermos entender as eternidades dos deuses e tudo. Porque o Senhor falou, são muitos que não podem ser contados para o homem. Mas ele falou, são contados por mim, eles são meus. Quando nós nos tornarmos um em Jesus Cristo, como seres ressurretos, fomos um com ele, aí nós vamos poder compreender tudo o que ele compreende. Enquanto formos mortais e imperfeitos, não. Esse cérebro mortal e imperfeito não consegue compreender as eternidades dos deuses, as glórias dos deuses, os múltiplos reinos e ambientes, tudo isso. Então, vamos devagar. Uma coisa importante é saber que ele é o unigênito do Pai. Basta isso. Irmã, e colocando dublê da Dona Michele, está amada aqui na porta, avisar para o Iselda. Não sei onde que você está se referindo, mas acredito que deve estar falando com alguma outra pessoa, irmã Canto. Irmão Josinaldo Oliveira, o livro Jesus Cristo falava a respeito desse tema sobre a concepção de Jesus. Ok, perfeito. Não deve ter muita coisa lá, não, porque senão não temos hoje em dia, ele também não tinha 100 anos atrás. Deivete Góes Maciel, secção 58, versículo 3. Ah, muito bom. Por agora não podeis ver a glória que se seguirá depois de muitas tribulações. Pergunta: Cristo na expiação viu todos os pecados, mas viu os que aceitaram o evangelho, isso que fortaleceu? Olha, esse é um detalhe que as escrituras não nos dizem. Tá? As escrituras não nos dizem exatamente o que que o Senhor pensou, o que que ele viu enquanto ele estava sofrendo aquela agonia toda. Tá? Agora sabemos que ele tinha ainda todos os seus poderes, todas as suas capacidades, tanto que quando ele estava sendo levado para Golgota, ele falou, profetizou para as mulheres que estavam chorando lá. Eu esqueci de falar das mulheres. Mas ele profetizou para elas que o que ia acontecer com a nação israelita. As mulheres! Oh, mãe, olha, eu não posso terminar a live sem falar disso. Olha, eu coloquei lá no meu cartaz, né? Coloquei no meu cartaz lá que Jesus tinha sido abandonado. Mas não foi todo mundo que abandonou, né? Mas o bom pastor foi abandonado pelo rebanho dele. Inclusive, Helder Talmage até fala, olha, talvez os 11, no caso, né, eles saíram de cena porque estavam pensando que talvez eles poderiam ser mortos também. E o Senhor tinha dito que eles já mais ou menos entendiam que a obra tinha que continuar, a pregação tinha que continuar. Mas João permaneceu próximo dele, Pedro permaneceu, eu sei, mas Pedro negou, tá bom, negou, mas se arrependeu amargamente, tá, de ter feito isso. Agora, as mulheres estavam lá. As mulheres estavam lá. Inclusive no dia seguinte, na cruz, as mulheres estavam lá. As mulheres. Elas entendiam o que que estava acontecendo. Dá uma olhada lá. Maria, mãe de Jesus, Maria Madalena, Salomé, a outra Maria, de Cleópas. Aquelas mulheres sabiam. E elas não arredaram o pé. Aquelas mulheres não arredaram o pé enquanto tudo aquilo estava acontecendo com o Salvador. Tá? Não podemos deixar de lembrar das mulheres aqui. Ok. André Brito Bueno. Boa noite, irmão. Nos explicasse a respeito de Caim, se continua na terra, se foi levado no dilúvio. Isso é muita dúvida. Ah, irmão, vai continuar sendo dúvida porque as escrituras não dizem nada a respeito disso. Tá? Teve um irmão que viu um sujeito que era muito alto, cabeludo, altão, cabeludo, andando lá. Ele estava lá a cavalo, estava andando e viu esse sujeito que era. E ele achou, era David Patton. Ele achou que aquele homem era Caim. Mas o homem não disse quem era. Ele disse: Ah, eu estou vagando pela terra. E ele achou que era Caim. Sentiu mal, sabe? E aí ficou essa história aí. Mas não temos informação nenhuma sobre Caim, se continua na terra ou se não está, não sabemos.
Ah, irmã Carolina Bissotti, de que maneira pode ser medido o grau de sofrimento pessoal de cada pessoa para ela ser considerada realmente arrependida? Olha, irmão, é o seguinte, eu prefiro, pessoalmente, eu prefiro não complicar, tá? Prefiro simplificar. Tá? Então, eu digo o seguinte, porque a gente tem aquele negócio lá, os passos do arrependimento, aquele negócio todo. Eu prefiro só seguir o que o senhor disse aqui em Doutrina e Convênios, seção 58. Tá? Doutrina e Convênios, seção 58, versículo 43. 58, 43. Desta maneira sabereis se um homem ou uma mulher se arrepende de seus pecados. Eis que lhes confessará e abandonará. Aí, acabou. Simples, não precisa de calculador, não precisa de checklist, não sei quê, não sei quê, fazer oração virada para Salt Lake, nada disso. Aqui eu vou fazer isso, fazer aquilo, vou jejuar 7 dias. Não é isso que o senhor está falando aqui, não. Confessar e abandonar. É isso que o senhor vai saber. O resto, pelo poder do Espírito Santo, a gente só vai ver que isso é. Eu sinto que o senhor me perdoou por isso daqui. Agora, grau de sofrimento pessoal. Olha, eu lá na minha linha do tempo do Facebook, você vai encontrar uma postagem de algumas semanas atrás, tá? Que é do presidente J. Ruben Clark Jr. E foi uma postagem que alguns de vocês leram, a maioria não deu muita trela, mas. Deixa eu ver aqui. Onde está? Poxa, já não estou achando. Ok, então, deixa eu ir aqui no meus alfarrábios aqui. Só um instantinho, isso aqui vai valer a pena. Aguenta um instante aí. Na Conferência Geral de outubro de 1953, outubro de 1953, presidente J. Ruben Clark Jr., J. Ruben Clark Jr., que era conselheiro na primeira presidência, ele diz assim: olha, acredito que o senhor nos ajudará. Acredito que se formos até ele, ele nos dará sabedoria se vivermos em retidão. Acredito que ele responderá nossas orações. Acredito que nosso Pai Celestial deseja salvar cada um de seus filhos. Não creio que ele pretenda excluir qualquer um de nós por causa de alguma pequena transgressão, alguma pequena falha na observância de alguma regra ou regulamento. Existem os grandes elementares que devemos observar, aqueles que estão na entrevista da recomendação para o templo, por exemplo. Mas ele não será capcioso com as coisas menores, sabe? Não vai ser. Tá? Acredito que o seu conceito jurídico, tá? Presidente Clark, acredito que o conceito jurídico do senhor, de sua conduta com seus filhos, poderia ser expresso dessa forma. Acredito que na sua justiça e misericórdia, ele nos dará a recompensa máxima pelos nossos atos, nos dará tudo o que puder, nos dará tudo o que puder dar, e por outro lado, acredito que ele nos imporá a pena mínima que lhe for possível impor. Na sua justiça e misericórdia, Deus nos dará a recompensa máxima pelos nossos atos, nos dará tudo o que ele puder dar, e, por outro lado, acredito que ele nos imporá a pena mínima que lhe for possível impor. Legal, né? Então, espero que isso seja útil, né, para. Pergunta que você está fazendo aí. Muito obrigado. Bom, Arley Magno, você tem que parar de Minas Gerais. Além do convênio de salamento, tem mais algum convênio feito no templo? Tem, irmão. Todos os convênios são feitos como parte da investidura. Tá? Agora, o convênio mais elevado que fazemos no templo é o convênio que fazemos no selamento matrimonial. Esse é o mais elevado. Quando nós falamos da ressurreição, ou passando, falar de passagem, passar batido, mas vai ter alguma coisa sobre selamento no domingo que vem, quando falar sobre ressurreição, mas só de leve, bem superficial, tão superficial que alguns de vocês nem vão notar. Tá? Mas é isso, os convênios são aqueles convênios feitos na investidura.
E o convênio do selamento entre o homem, a mulher e o Senhor é o mais elevado de todos. Bom, Wanderson Silva, boa noite, João Martins. Por que exatamente as tribos de Israel se perderam? Olha, bom, a dispersão de Israel é um assunto um pouco extenso. Minha sugestão, por causa do nosso horário aqui, dê uma olhada no site da igreja, tá? E veja sobre a dispersão e a coligação de Israel. Manuais de Instituto do Velho Testamento, por exemplo, tem uma boa explicação sobre isso. Mas é uma coisa que havia sido profetizado. Agora, é o seguinte, foi por causa de duas coisas. Uma, por causa da própria descrença e iniquidade dos povos antigos, dos israelitas da antiguidade. Mas, segundo, para que a semente de Abraão, os descendentes de Abraão, fossem espalhados literalmente por todas as partes do mundo. Por todas as partes do mundo. Então, havia um propósito duplo ali. Era uma coisa que disse, olha, o Senhor ia fazer de um jeito ou de outro. Ia dispersar os iníquos por causa da iniquidade e dispersou justos por causa da retidão deles. O quê? No Martinho? Onde está isso? Lá no livro de Mórmon. Primeiro Nefe. Certo? E daí, um homem justo, a família justa, tá bom. Lamã, Lemuel lá, tá bom. Tá bom, de uma maneira geral, no coletivo, a família justa, o Senhor tirou ele de Jerusalém. E não foi a única família, não esqueça. Lá em Primeiro Nefe, 17, se não me engano, acho que é capítulo 17, Nefe diz que a maior parte das tribos, ou é 19, enfim, a maior parte das tribos já havia sido tirada de Jerusalém. Ok? Ok, isso. Primeiro Nefe 22. Primeiro Nefe 22, versículo 4. Tá? Primeiro Nefe, capítulo 22, versículo 4. Olha só. Existem muitos e já são desconhecidos daqueles que estão em Jerusalém. Sim, a maior parte de todas as tribos foi levada embora. Estão dispersas aqui e ali pelas ilhas do mar. E nenhum de nós sabe onde estão, salvo que foram levadas. Tá? E desde que foram levadas, essas coisas foram profetizadas a respeito delas. E a respeito de todos que, de agora em diante, foram dispersos e confundidos por causa do Santo de Israel, que endurecerão o coração contra ele. Serão, portanto, dispersos por todas as nações e odiados por todos os homens. Não obstante, depois de haverem sido alimentados pelos gentios, e de os senhores terem estendido a mão sobre os gentios, pô-los como estandarte. Tá? E seus filhos terem sido carregados em seus braços, suas filhas carregadas em seus ombros. Eis que essas coisas de que se fala são literais, pois assim são os convênios do Senhor. E significa que tempo virá em que, depois que de toda a casa de Israel haver sido dispersa e confundida, o Senhor levantará entre os gentios uma nação poderosa. Tá? E o Senhor fará uma obra maravilhosa entre os gentios, que será de grande valor para os nossos descendentes. E aí ele fala sobre a coligação de Israel. O interessante é que essa semana, no templo aqui em Seara, o Sr. Martins e eu estamos servindo aqui como oficiantes do templo de Seara, nós tivemos uma palestra sobre o conselheiro, um dos conselheiros na presença do templo, falando sobre isso. Olha, em alguns idiomas a palavra união, né, de gathering, né, de reunião, isso aqui não tem a mesma conotação de que em outros idiomas, né? Alguém conhece aqui, alguém sabe aqui espanhol ou português? Eu sentado lá atrás na sala, uma sala grande de instrução, coligação. Eu falei, o que quer dizer? Eu falei, olha, coligar significa de ligar novamente. Eu falei, pois é, muito bom isso. De fato, isso é coligação. Eles já estavam ligados antes, foram dispersados. Agora nós temos que ligar tudo de novo. E a ligação é feita através disso, da ordenança do batismo, confirmação para receber o dom do Espírito Santo, se afiliarem à Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias e entrarem na casa do Senhor e receber os convênios. Aí nós estamos coligando Israel dos dois lados do véu.
Ok, mas, Wanderson, mais informação sobre isso, dê uma olhada no, no, nos manuais. Marley Magno, onde eu encontro mais informação sobre a tribo de Benjamim? Olha, é o seguinte, essas questões sobre o que quer dizer ser dessa tribo, o que quer dizer dessa tribo, dessa outra tribo, é muito simples. Deixa eu ver se eu tenho o meu diagramazinho aqui, que uma pergunta muito. Eu sei, eu podia mostrar na tela, mas tem sim, está aqui. Aqui, ó. Vendo isso aqui? Imagina aqui uma caixa d'água, tá? Uma caixa d'água aqui, com 12 torneiras aqui embaixo. A água está vindo do mesmo reservatório aqui em cima, da mesma caixa d'água. É a mesma água em qualquer uma das torneiras. É assim que eu explico para as pessoas a questão das nossas filiações tribais. Não importa se eu sou dessa tribo, daquela outra tribo, daquela outra, não importa. São as bênçãos de Abraão, Isaac e Jacó. Aí esses três tubos estão saindo da caixa d'água. Abraão, Isaac e Jacó. Pai, filho e neto. Tá? Jacó, o nome, o senhor deu o apelido de Israel. E aqui os 12 filhos de Jacó. Então são as bênçãos de Abraão, Isaac e Jacó que nós recebemos através de uma das tribos. Agora sim, Jacó fez algumas profecias sobre cada um de seus filhos. Séculos depois, Moisés fez algumas profecias. Mas a linguagem dessas profecias é uma linguagem que, olha, é difícil de entender. Então, olha, basta saber o seguinte, olha, contanto que eu seja um discípulo fiel de Jesus Cristo, seja lá o que foi que Jacó profetizou sobre minha tribo, ou a tribo do meu filho, da minha irmã, não sei o quê, seja lá o que for, vou receber as bênçãos, mesmo se eu não entender. O importante é o seguinte: quando meu bispo me chama, quando meu presidente de estaca me chama para servir, eu sirvo com diligência. Não importa de que tribo que eu sou, que tribo que eu deixei de ser, tudo faz. Ah, fiquei dizendo aqui que Efraim ia liderar. É, o profeta Joseph Smith era da tribo de Efraim. Isso é o que nós entendemos. Como ele foi o profeta da restauração, tá, presidindo essa dispensação. É, tá bom, tudo bem. E os outros, tudo bem. Olha, o irmão de Jared não era da tribo da casa de Israel. Adão e Eva não eram da casa de Israel. Enoque não era da casa de Israel. Noé não era da casa de Israel. E não deixaram de receber as bênçãos deles. Ok? Então, rapidinho rasteiro aqui, irmão Paulo Afonso já teve aula sobre o Apocalipse com o irmão Getúlio, muito bom. Eu não conheço o irmão Getúlio. Tem aqui um irmão Paulo Sérgio aqui que está escrevendo alguma porção de coisa aqui que eu não sei do que é, mas eu acho que essa aula do irmão Elvércio, aprendi muito com ele. Eu também aprendi muito com ele. Tem um outro aqui, Matheus Henrique, também está escrevendo um porção de coisas aqui que não fazem sentido. Irmão Júlia, presente Nelson, quando deixa as bênçãos dele sobre nós, fala que seja de acordo com a vontade do Senhor, ser curado ou não. Irmão Zaias Teixeira, em Cabo Verde. Lúcia de Fátima, Dillinger, lá no Rio de Janeiro. Nosso querido irmão Marcos, amiga Lúcia. E a mãe, nossa querida mãe Gil, também recebeu a bênção final e teve uma experiência espiritual posteriormente sobre esse fato. Tive uma experiência espiritual também sobre esse fato. Obrigado. Então, tem uma porção de coisa aqui que não tem sentido. Que esses irmãos Matheus Henrique e um outro aqui estão colocando e está sendo difícil para mim ler. Irmão Luiz Laffen, obrigado, irmão. Josinaldo Oliveira. Depois da restauração do Evangelho, tudo se tornou mais claro para o entendimento da humanidade. Obrigado, irmã Kátia Pinheiro. Qual a diferença entre a árvore da vida e a árvore do conhecimento do bem e do mal? Olha, no básico, era o seguinte, tá? Uma árvore faria a pessoa viver para sempre. A outra introduziria a morte no mundo. Essa é a resposta mais simples, mais básica, tá? Agora, essa é uma daquelas perguntas que eu disse assim: olha, vamos esperar o livro de Adão e Eva, aquele livro de recordações que é mencionado lá na Pérola de Grande Valor, tá, no livro de Moisés. Tá, que Adão tinha um livro, que é chamado um livro de recordações, ou livro de lembranças, não sei como é, agora eu não lembro como é que foi traduzido.
tá? Que era escrito no idioma de Adão, o idioma que Deus deu para ele. Tá? E eu gostaria de ver o que Adão e Eva escreveram naquele livro de recordações, naquele livro de lembranças sobre as experiências dele lá no Jardim do Éden. Você tem uma descrição do jardim, como é que foi, o que que era, exatamente o que aconteceu, quanto tempo eles ficaram lá. Tá? Então, eu prefiro deixar só, olha só essa resposta superficialzinha aqui, básicazinha. A árvore da vida é viver para sempre, árvore do conhecimento bem e do mal, e introduzir a morte no mundo. Até a gente ter o livro de Adão e Eva, o relato de Adão e Eva, aí a gente vai saber o que que foi, o que que não foi, como é que foi, de que jeito. Ok? Então, vamos ver aqui. O Charles Henrique. Meu Matias, é possível ter um testemunho da expiação de Jesus Cristo e sua ressurreição sem ser uma testemunha especial de Cristo? Mas, homem, seu menino, não estamos nós todos aqui? Você tem. Essa designação testemunha especial de Jesus Cristo é uma coisa que é dada para apóstolos e setentos. Isso é a linguagem que você tem na seção 107 de Doutrina e Convênios. Agora, você não vai lá na reunião de testemunhos, na sua ala, todos os meses, e pessoas que vão lá e dizem que sabem que Jesus é o Cristo? Somos todos testemunhas. E é isso que nós temos lá, o rei Benjamim falando para nós, sermos testemunhas de Deus. Tá? O convite batismal que alma pai, alma sênior fez, que é desejar ser testemunho de Deus em todos os lugares, em todas as horas. Esse é o testemunho que todos nós temos. Sim, acredito. Temos fé em Jesus Cristo. Sabemos que ele existe, sabemos que ele vive, sabemos que ele é o cabeça dessa igreja. Não precisa ser um membro do quórum dos 12 apóstolos, não precisa ser uma autoridade geral da igreja para ter esse testemunho. Uma criança pode ter esse testemunho. Ok? E essa é a beleza do. Eu acho uma das coisas mais espetaculares do Evangelho restaurado de Jesus Cristo é isso. Na Igreja de Jesus Cristo dos Santos Últimos Dias, nós não temos gurus. Todos podem aprender. Hoje, na escola dominical, eu estava até mencionando isso. Olha, eu gosto de ir para a escola dominical, até quando eu estou dando aula, para ver o que que eu vou aprender com as pessoas. Como tem acontecido com tantos de vocês, já mencionei isso antes, com tantos de vocês aí, eu aprendo. Tá? Quando vocês me fazem perguntas, eu falo, poxa, não tinha pensado nisso, né? Eu tenho que estudar aqui, e acabo aprendendo alguma coisa por causa das perguntas que vocês fazem. E eu não sou autoridade geral, sou apenas uma autoridade em geral. Só isso. Muito obrigado, irmão, pela sua pergunta. Irmão Alex Unias, quando sairmos desse mundo para o espiritual, já estará definida a nossa glória? Ou lá continuaremos o progresso? E sim, no milênio também se aplica a mesma situação? Tomara que sim, irmão. Tomara que sim. Tá? Agora, se você ler direitinho, seção 138 do Doutrina e Convênios, você vai ver que, de fato, olha, o mundo espiritual é para isso. Para nós continuarmos nossas lições lá em preparação para a ressurreição. Tá? Não, eu sei, você está querendo que. Não, eu já quero estar pronto para o reino celestial. Não. O profeta Joel Smith mesmo disse que tem muitas coisas relativas à nossa exaltação que nós só podemos aprender lá, tá? Depois, tá? No além-túmulo. Não dá para aprender tudo aqui, não. Tem muita coisa, tem muito cursinho que a gente tem que fazer ainda. Ok? Então vamos aprender o máximo que nós pudermos aqui, mas sabendo que, olha, tem muito mais coisa que a gente ainda tem que aprender por lá. E muitas coisas que nós temos que praticar lá. Em preparação para uma ressurreição gloriosa, especialmente ser uma ressurreição celestial. Ok? Seite Marques, muita gratidão com o advento da expiação. Nos trouxe a esperança de vencer a morte espiritual, nosso objetivo final. Na realidade, vencer a morte espiritual só Jesus Cristo venceu. Nós dependemos da graça dele para que nós possamos sobrepujar a morte espiritual também. Só através dele nós podemos isso. Tá? Lógica da doutrina da expiação, você continua aqui. A doutrina da expiação começa desde o princípio do mundo, com a queda de Adão e Eva. Adão caiu para que os homens existissem, e os homens existissem para que tenham alegria. Obrigado. Citando aqui as palavras de Leí no livro de Mórmon, e você está falando de outros que foi logo no início, 2 horas atrás, nós tratamos sobre isso, sobre a queda de Adão e Eva. Muito bem. Meus irmãos, um prazer enorme mais uma vez estar com vocês aqui. Hoje a nossa live foi um pouquinho mais longa. Tá, acabou sendo 2 horas quase de duração, mas foi um prazer enorme estar com vocês aqui. Espero que tenham uma ótima semana. Aqueles de vocês que estão sofrendo aí com as chuvas, as fortes chuvas que tem
tem se abatido sobre vários estados brasileiros. Espero que o Senhor abençoe vocês com segurança e seus entes queridos também, e aqueles que foram afetados, que possam ser abençoados com o serviço abnegado de várias outras pessoas, tá? Que poderão ajudá-los a recompor suas vidas, a reconstruir suas vidas, suas propriedades. E aqueles que perderam entes queridos e amigos, que possam ser confortados pelo Espírito do Senhor, especialmente nessa semana, onde vamos estar lembrando da ressurreição de Jesus Cristo, para permitir que todas essas pessoas retornem com corpos perfeitos, tá? E vencendo a morte por causa da ressurreição, da vitória de Jesus Cristo sobre a morte, a ressurreição dele. Estou vendo mais algumas perguntas chegando agora, mas olha, nós já estamos no final da nossa live aqui. Eu vou colocar a resposta para as suas perguntas aqui nos comentários do vídeo no YouTube, tá? Para que vocês possam ler posteriormente. E se tiver perguntas aqui no Facebook, aqui na transmissão paralela, aqui na minha linha do tempo do Facebook, eu vou responder também durante os próximos 2 dias. Mais uma vez, muito obrigado, uma ótima semana e até domingo que vem, domingo de Páscoa, então, para a nossa conversa especial. Até!